Galera, acabei de sair aqui do Yellow Pub Marina em Jundiaí. Hoje é dia do rock e eu fui convidado para fazer um som, um tributo à música, ao rock. Cantei Last Night do Strokes. E aí, de carona? Estamos aqui no show do The Main. Aê! Carona, presente aqui nos bastidores das fotos do novo EP. É, mostra o look, não mostra o look. Guarda.